E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Este é aquele vídeo que eu conto para vocês o que eu mais usei no meu cabelo no último mês. Lembrando que este vídeo tem o intuito de trocar experiência. Não é, de fato, um vídeo de favoritos, mas sim falar o que eu mais usei e por que eu mais usei cada um deles, ok? Primeiro, eu te peço o seu joinha e também me conte aqui embaixo o que você mais usou no seu cabelo. É muito importante a gente compartilhar experiências, então compartilhe aqui embaixo. E vamos lá? Este mês foi um mês pra mim que foi assim, diferente em um aspecto. Foi um mês que eu usei mais duplas de shampoo e condicionador do que de fato usar uma máscara para tratar o meu cabelo. E eu confesso assim que eu não sei de fato por que eu fiz isso, foi meio assim que de forma intuitiva. E também confesso que eu senti falta de um cuidado assim muito top várias vezes, sabe? E eu penso que se dá porque o meu cabelo tá muito bem cuidado e também porque eu tenho usado produtos que são mais assim elaborados. E isso também favorece. Os condicionadores, eles são mais potentes. Então, eles basicamente substituem uma máscara. É este o ponto. A primeira dupla é essa queridíssima aqui da 3CM, que é a Brilho Lamelar. Aí alguém pode falar assim, Cássia, mas essa dupla aqui, ela é barata, ela é simples. Sim, ela é simples e ela é acessível. Porém, digo, ela não perde muito em relação às que são mais sofisticadas. Em especial aqui, eu destaco este condicionador, que é simplesmente maravilhoso. E, inclusive, a máscara nem vai entrar aqui, porque esse cara dá conta do recado. O cabelo fica muito gostoso, com um toque muito sedoso. Maravilha demais. O shampoo é aquele preolado que vai lavar muito bem o cabelo, mas sem ressecar em nada. Eu sou apaixonada por essa dupla. Fragrância é o toque, é o todo. Acho que quem não conheceu ainda, vale muito a pena dar uma chance, porque é maravilhosa. E gosto demais disso aqui, ó. Esse condicionador, ele é maravilhoso. Além dela, também usei bastante, e foi bastante mesmo, Eudora Nutri Rosé Siage. Essa dupla aqui, ela é maravilhosa. Em especial, esse shampoo é aquele shampoo assim que faz o cabelo ficar tão bom ao toque, sabe? É só você usando para poder sentir o que esse shampoo faz. Aí quando você vem e passa esse condicionador e deixa ela agir por um tempinho, 6 minutinhos, nossa, o cabelo fica gostoso, não fica esmaiado, não fica assim, sabe, não fica assim, mas o toque é bacana e o depois, quando você finaliza, o cabelo responde muito bem. Super indico e assim, usei bastante. O meu único porém em relação a essa dupla, que eu queria, era que fosse assim mais pesada, tivesse mais óleo, sabe? Porque é uma nutrição, eu queria mais disso. Mas eu entendo porque o meu cabelo é um deserto, então tá bom. Ele me atende muito bem. A próxima dupla que eu sou assim apaixonada por diversos motivos é Bad Head Color Goddess. Essa linha, ela é fantástica. Quem tem cabelo colorido, que é o meu caso, realça demais a cor do meu cabelo. E eu penso que é até por isso que eu tenho recebido assim, muitos comentários com relação à cor dele. Cássia, você finalizou de uma forma diferente? Você pintou o cabelo de novo? São várias perguntas neste mês. É aqui, ó. Color Goddess. E detalhezinho básico, não é apenas para quem, no caso, tem coloração, mas também quem tem cabelo virgem também pode usar, porque vai realçar a cor natural do cabelo. Então, super indico, ela é fantástica e o cabelo, a imagem fala mais do que eu posso dizer. Realça muito a cor quando eu uso isso aqui. Nossa, fica assim lindo. E a fragrância de caramelo dá vontade de comer, você não tem ideia. Eu passo apertado quando tô lavando meu cabelo com essa dupla, com aquele cheirinho, sabe? Assim, doce de caramelo no banheiro. Nossa, eu fico assim, ai, eu quero comer. Então, Color Goddess da Bad Head. E lembre-se de uma coisa, quando você usa o condicionador da Bad Head, qualquer condicionador, deixe agir por 5 minutinhos. Por quê? Tem efeito de máscara. E é até por isso que eu tô falando com vocês, que eu não usei muita máscara, porque aqui eu já encontro isso bastante. E, de fato, tá aqui a imagem, né? É isso. Agora, partindo para a máscara. E esse mês foi só uma que eu usei. Não usei mais nenhuma. Aliás, eu usei mais uma ontem. Mas ela não conta. Não conta. Vou colocar só essa aqui. Weed Care Juba.
fantástica. E eu acho que eu usei essa máscara, foi tipo na terceira semana de janeiro. Foi quando eu falei assim, poxa, tem tempo que não uso uma máscara, né? Tá na hora de usar. Foi isso. Aí eu usei essa máscara, de que eu usei também a Nutri Rosé. Eu queria assim algo mais potente, então eu abusei dela assim de diversas formas. E essa máscara aqui, se você não a conheceu, adquira, conheça, porque o seu cabelo vai ficar lindo, desmaiado, reduz volume. Nossa, ela é maravilhosa, sou apaixonada, só isso. Pra poder finalizar, não foram tantos assim. Eu usei bastante meu cacho, meu crush. Usei bastante mesmo, eu gostei demais desse creme. Parece que eu fui pegando o jeito dele, assim, não sei dizer. É o todo, é a fragrância, é como o cabelo fica. Nossa, adoro, adoro esse creme de Noir, meu cacho, meu crush. Sou louca por ele. E tá assim, já tá bem leve pelo tamanho dele, né, são 500 gramas. Já tá, tipo, abaixo da metade, tô usando bastante. Então, meu cacho, meu crush. Também usei bastante, foi o Niele Gold de 2 horas. Esse creme aqui, ele é ótimo, ótimo. E quando você associa ele de repente a algum gelzinho, aí o cabelo assim fica, sabe, maravilhoso. Super recomendo esse creme aqui. Já tá assim também aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá acabando. Tá acabando, é uma pena, né? Também usei este mês o Be Strong da Curly Care. E esse creme aqui em especial, pra quem assim não tá com muito tempo pra poder de fato cuidar do cabelo, também é uma opção que você pode meio que substituir, entre aspas, bem entre aspas, a máscara naquele dia. Por quê? Ele vai finalizar e também vai tratar o seu cabelo. Ele é mais pesado, contém mais óleo. Então, pra quem tem um deserto, esse creme aqui, ele é muito bom. O cabelo fica bem gostoso ao toque, define muito bem, traz muito brilho. E super recomendo. E também usei, gente, esse que foi a minha última resenha. Eu usei esse aqui já pelo menos umas 4 vezes. Olha só onde que ele tá, ó. Você não gasta muito assim. Esse daqui é o Stranded Out. E na minha última resenha que eu falei sobre ele, eu dei o preço pra vocês que foi R$69,90. Só que aquele esquema, gente, o Ela Usa tem muita promoção. Então o preço abaixa e o preço aumenta assim, tuf, né? E em especial no dia da resenha foi o dia que o pessoal aumentou. Alguém falou assim, poxa, Cássia, o Ela Usa isso pra você lançar o vídeo pra poder aumentar? Gente, não, fui eu que dei azar, né? Lancei o vídeo no dia que aumentou o preço, porque ficou assim um tempasso naquele preço e depois aumentou. É aquilo, né? Faz parte. E eu não estou mostrando porque eu fiz a resenha, mas porque de fato eu usei bastante, eu gostei bastante e acho uma pena que o preço subiu, porque tava num preço muito bom. Quando eu souber do valor realmente um pouco mais acessível, eu falo pra vocês. Mas também recomendo que vocês, assim, acessem o site, porque tem hora que o Ela Usa tem promoção relâmpago. Quando dá promoção, às vezes é muito rápido. Então, sempre acessem o Ela Usa. E esse carinha aqui, pra quem não viu o resenha, gente, é um produto que ele é muito bom, que ele te ajuda a conter o frizz do cabelo. O cabelo fica lindo e segura muito. Inclusive, no vídeo eu usei esse carinha aqui com... Opa! O meu cacho, meu crush. E eu falei com vocês, meu cabelo nunca ficou tão lindo com esse creme como associado a este sérum. Nossa, ficou assim perfeito. Uma duração maravilhosa. Super recomendo. Quem puder conhecer depois, ele é muito bacana. Gente, deixa eu ver aqui. É, então é isso. Esse vídeo de hoje, espero muito que vocês gostem. Comentem pra mim aqui embaixo o que vocês mais usaram no cabelo neste último mês. E é isso. Um beijão todo mundo com Deus e tchauzinho. Até o próximo vídeo.